Fala galera, Tony Games vem na área. Tudo bem com vocês, molecada? Estamos no final da nossa segunda temporada com a equipe do Millwall. Faltam 4 jogos: Watford, West Brom, Tottenham e Middlesbrough. Estamos atualmente na terceira colocação. Ainda temos chances de ser campeões, mas pelo menos eu quero garantir uma vaga para a Liga dos Campeões. E no final do vídeo eu vou falar para vocês o que vamos fazer em sequência desse modo carreira aqui, beleza? Vou colocar o time reserva para enfrentar a equipe do Watford. Se você não for inscrito, se inscreva e também ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos. Deixa eu tirar o Paneira, vou colocar aqui o Zinho Van Heusden. E é esse time aqui que vai enfrentar então a equipe do Watford. Lendário, 4 minutos, tempo tá nublado, bora pro jogo! Millwall e Watford, rapaziada! Bola rolando pro primeiro tempo, vamos lá, Millwall! Precisamos de uma vitória! Esse cara tá fazendo uma gracinha aqui, vai ver se consegue achar um espaço, mas a bola é nossa, ó! A bola é nossa! Nelson tá puxando aqui o contra-ataque, menino Nelson que veio do Arsenal! Tirou bonito, passa bonito ali! Que passe lindo, Leandrinho! Olha lá! Pô, Leandrinho! Pô. Olha aqui o Bufal, caramba, cuidado! Olha lá! Nossa, que paulada na trave, afasta daí! Maluco, que gol perdido desse Sergi Henrique, mano! Que é isso? Olha lá, a bola estourou na trave e ele conseguiu cabecear ainda por cima do Braga, rapaz! Cuidado, cuidado com o Sergi Henrique! Nossa, o cara girou! Que pressão do Watford, meus amigos, que pressão! Boa, Isaac. Leandrinho ajeitou pro Dozel. Olha aqui o Nelson. Vai lá, Nelson. Na trave, meu irmão. Boa, molecada. Vai lá, bem Woodburn. Faz o seu, meu irmão. Bateu bonito. Que defesa do Pantilimon, mano. Nelson mandou lá na área. Vai sobrar aqui, ó. Isaac. Cara, esse goleiro pega demais, mano. Pega muito, rapaz. Fim de primeiro tempo. O jogo tá bom de mais um chute na trave de cada lado. Tá pegando fogo. Vamos lá, Millwall. Lá vem o Felipe Anderson de novo com muito perigo, moleque. Nossa, cara, os caras vão fazer o de tonto. Ah, não. Nossa, segunda bola na trave do Watford, mano. Que é isso? Que pressão que esse time tá botando na gente. Boa troca de passes. Voltou aqui bonito. Ajeitou pro Ben Woodburn. Cortou bonito, tá marcado por todo mundo. Girou, beleza, cara. Casabelli, obrigado por travar eu, filho da mãe, mano. 70 minutos de jogo, vai sair o Nelson, vai entrar o Jack Harrison. O Chaplin vai entrar no lugar do Leandrinho. E o Maximilian Arnold vai sair. Ah, cara, não tem quem colocar aqui, mano. Vai entrar o Phil Foden no lugar do Braga e eu vou recuar um pouco. Ô, Jesus amado. Vou recuar um pouco o Dozel. Bora! Boa, rapaziada, contra-ataque, ó, que beleza. Pô, manda aqui na ponta, vamos lá, Phil Foden. Vamos lá, Phil Foden. Gol! Phil Foden! 1-0, Millwall, aos 85 minutos de jogo. Olha a cara de decepção do Pantilimon, meu irmão. Phil Foden, matador. Lá vem o Ziegler, vai tentar mandar a bola lá na área. Afasta, afasta, boa! Fim de jogo, 3 pontinhos garantidos. O Millwall tá na briga pelo título ainda, molecada. O Millwall tá brigando aqui pelo título, estamos vivos. Melhor jogador da partida foi o Ben Woodburn com a nota 9.3. Jogo demais e deu uma assistência. Próxima partida é contra o West Brom, fora de casa. Time titular tá descansado, lendário 4 minutos, tempo fechado. Bora, Millwall, eu acredito! Millwall e West Brom, faltam 3 jogos para o final da Premier League. Vamos lá, Millwall. Rapaziada, eu não mostrei a tabela porque o Chelsea e a equipe do Manchester United não tinham jogado ainda, então a tabela estava igual. Opa, Chaplin tá com a bola, ó. Chaplin é perigoso, ó. Ixi, tá segurando a bola pra caramba aqui, bateu! Travado! Vai, Nelson, passou bonito pra Chaplin, tá com a bola aqui, o camisa 9! Cortou bonito, bateu! Defesaça do Guzmán! Davis tá com a bola! Girou bonito aqui, ó, Nelson dominou, passou! Olha lá, goleiro pegou de novo o Guzmán!
Vamos lá, Chaplin, vamos lá, Chaplin. Vai levando os caras aqui pra dentro da área. Bonito camisa 9. É matador. Bateu. Defesaça do Guzmán. Fim do primeiro tempo, rapaziada. Tá 0-0. E falar pra vocês, o West Brom não tá jogando nada, cara. Eles só estão segurando a gente lá no campo de defesa. Vou colocar o Jack Harrison agora no segundo tempo. Vou colocar o Dozel no lugar do Adams pra dar um pouco mais de rapidez lá no meio de campo. Bora, Millwall, bora! Vamos tentar rever, vamos tentar fazer 1-0 aqui nesse segundo tempo, molecada. Boa! Olha aqui o Harrison. Cortou bonito, camisa 10. Bateu, colocado! Defesaça! Esse Guzmán tá operando milagres! É, galera, vou fazer a última alteração. Vou tirar o Foden, vou colocar o Ben Woodburn. Vamos lá, Millwall. Nossa, boa, Kepa! Acabei ficando bem estressado com o jogo e acabei sendo expulso com o Phil Foden, então não deu pra fazer a substituição. Vamos ter que trocar de novo aqui, vou ter que colocar o Ben Woodburn no lugar do Brahim Dias. Cara, fiquei muito puto com o lance que aconteceu ali, eu preferi colocar no vídeo. Daí eu coloquei o Ben Woodburn e fui expulso com o Foden. Bora, bora, bora! Olha o David na ponta, boa! Corre, Davis! Vai na velocidade, meu irmão! Bateu travado na zaga. O West Brom agora está em maior número. Está mais difícil ainda a gente fazer o gol. Agora o bicho vai pegar de verdade, rapaziada. É o último ataque, rapaziada. Vamos lá, Davis. Vamos na velocidade, Davis. Cortou bonito. Vamos para cima, ó. Passou bonito. Bateu forte, defesaça no rebote. Pô, mano, a bola não entra, rapaz. Vai, vai, pega, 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 pega. Dá tempo ainda de um contra... A juíza tá me tirando, que o cara correu até quase a entrada da área pra se apitar. Vai te catar, juiz, vai te catar. Cara, eu tô muito puto, tô muito estressado realmente, mano. Quando o FIFA começa a dar aquelas roubadinhas dele, eu já fico um pouco estressado. Rapaziada, a tabela tá assim. Parece que o FIFA ele faz sacanagem mesmo isso. Eu não sei por que a EA Sports faz isso. Toda vez que tem os caras na sua frente pra acabar a temporada, os caras jogam 3 semanas depois de você. Você nunca sabe o resultado dos caras. Demora pra caramba pra chegar o resultado dos caras que estão na sua frente. Toda modo carreira é a mesma coisa. E aí? Já deu essa gracinha que vocês fazem, né? Já deu, já. Que nem eu tô com 36 jogos com 65 pontos. Falta 2 rodadas. Se o Chelsea ou o United vencer, fica 5 pontos. Ou seja, praticamente impossível passar. Tem que vencer as duas e torcer para os caras perder as duas. Eu poderia simular. Mas não. A EA tem o maior prazer em deixar os caras que estão na sua frente sempre jogando 3 semanas depois de você. Então vamos ter que jogar o jogo contra o Tottenham aqui, mesmo sabendo que a gente já é o título praticamente é impossível, molecada. Não, ainda dá. Dá é o caramba, xará! Vamos tirar aqui o Phil Foden, que foi expulso. Vai entrar o Jack Harrison de titular. É, deixa eu mandar o Foden aqui pro banco de reservas. Banco de reservas não, lá pra fora, né? O Gianluca Itter vai entrar aqui e beleza, esse é o time que vai enfrentar a equipe do Tottenham. Pelo menos a gente garante aí a vaga da Liga dos Campeões e provavelmente a gente vai simular o último jogo, que com certeza já deve ter o resultado do Chelsea e do Manchester United, né? Vamos ver se a EA não vai continuar com essa palhaçada aí de demorar pra caramba pra chegar ao resultado. Lendário, 4 minutos, o tempo tá bom. Bora pro jogo! Millwall e Tottenham, time de William José e Harry Kane. Bora, Millwall! Olha aqui, ó, o Ruti. Quem que é esse cara? O Ruti. Nunca vi falar na minha vida, cuidado. Kepa vem puxando contra-ataque, rapaz. Quando o Kepa puxou contra-ataque é porque o bicho vai pegar. Olha lá, olha o Dozel na velocidade, meu irmão. Vamos lá, Dozel. Bateu! Cuidado, quando o Kepa puxa, o bicho pega. Olha aqui o William José. Cuidado com o Ruti! Gol do Urruti. Boa troca de passes, já manda na frente. Bateu! Gol! Vamos lá, Millwall! Foi um lá e um aqui, a gente respondeu logo em seguida. Não deu nem tempo dos caras comemorarem direito. E o Alphonso Davies já deixou dele. 1-1 na casa da equipe do Tottenham. Bela troca de passes da equipe do Millwall. Connor Chaplin ajeitou, Davies bateu. Vamos lá, Millwall!
Fim do primeiro tempo contra o Tottenham, tudo igual, 1-1. O jogo tá bom pra caramba, molecada. Boa roubada, Jack Harrison. Vamos pra cima, vai, Chaplin. Passou bonito, camisa 9. Vamos lá fazer a virada histórica em cima do Tottenham. Chaplin bateu. Gol! É do camisa 9, Conor o Bárbaro. Conor, o matador. Que roubada de bola do Jack Harrison. Loris está desolado, molecada. Jack Harrison roubou a bola e o Conor Chaplin teve a maior calma do mundo para driblar dois e mandar no canto. 2-1 Millwall, 3 pontinhos na nossa conta. 75 minutos, temos alguns jogadores cansados. Eu vou tirar o Brahim Dias, está bem cansado, galera. Vou colocar o Leandrinho, vou colocar o Ben Woodburn no lugar do Dozel. E deixa eu ver quem mais eu vou fazer aqui, cara. O Sessegnon, ele joga também de meia esquerda, então ele vai entrar no lugar do Davis para dar mais velocidade entre pro nosso ataque. Falta pro Tottenham, Christian Eriksen na bola, vai mandar lá na área. Tira daí, isso! Vamos pegar um contra-ataque, olha o Chaplin, manda pro moleque. Nossa, o camisa 9 corre demais. Vamos lá, camisa 9, bateu o Loris! Jack Harrison mandou lá na área. Golaço! Ronaldo! O camisa 30, nosso zagueirão brasileiro. 3-1 pro Millwall. O Millwall não desistiu, mesmo sabendo que é impossível o título. A gente continuou jogando demais. 3-1 em cima do Tottenham. Bora, Millwall! Lá vem o Rudi. Mandou lá na ponta pra Kane. Harry Kane entrou depois, hein? Harry Kane e Dele Alli, molecada. Olha o Sink Graven, tá com a bola. Fica esperta. Olha o Rudi. Millwall vence 3-1 em cima do time do Tottenham. Que jogaço, a molecada joga demais. Que timaço, cara, que timaço. Conor Chaplin, 9.6, jogou muito. Ele e o Jack Harrison, que tirou 9.4. Agora vamos ver se saiu o resultado do Chelsea e do United. Semaninha de treino, CC, A, A e D. O Brahim Dias foi para 75 e o Isaac foi para 79 de over. Cara, o Isaac evoluiu muito, rapaziada. Olha aqui na tabela, o Chelsea e o Manchester United estão com 70 pontos e um jogo a menos. Então, vamos ver se atualiza aí esse jogo a menos que eles estão para a gente poder jogar essa última rodada, que é a 38ª rodada contra o Middlesbrough, para a gente ver se vai jogar ou se vai simular, para ver se vale a pena realmente jogar, beleza? Realmente, o título não vai ficar com a gente. O Chelsea foi campeão com 73 pontos. O Millwall tem 68. O Manchester United 71. E o Everton tem 66, cara. Então, a vaga da Liga dos Campeões está garantida. Infelizmente, o Conor Chaplin acabou parando de fazer gol no meio da temporada. Então, deixa eu ver aqui que lugar que ele está da artilharia, cara. Chaplin acabou na 10ª colocação da artilharia aqui com 13 gols. O artilheiro foi o Mkhitaryan com 18 do time do Manchester United, beleza? Então nem vale a pena a gente jogar aqui o jogo contra o Middlesbrough, porque a gente já tá classificado para a Liga dos Campeões, né? Vaga da Liga dos Campeões a gente não perde, né, rapaziada? Então vamos simular aqui contra a equipe do Middlesbrough e vamos ver o que o Millwall vai aprontar pra gente aqui, se eles vão vencer ou não, beleza? Millwall venceu por 2-1, gol do Arnold e também gol do Alphonso Davies, camisa 11. Então vencemos, molecada. Vamos analisar agora o que vamos fazer com a carreira, beleza? Tá mostrando aqui a tabela da seleção, não quero ver da seleção não, quero ver a nossa tabela aqui, peraí. Ó, então o Chelsea foi o primeiro colocado com 76, o United com 72 foi o segundo. O Millwall fazendo uma excelente campanha para um time da segunda divisão que acabou de subir. Foi o time que mais venceu junto com o Chelsea. Acabamos aí com 71 pontos. Que a gente acabou se ferrando é que a gente perdeu muitas partidas, né? Perdemos 11. Dos 4 primeiros aí a gente perdeu bem mais que eles, rapaziada. Então acabamos na 3ª colocação, classificamos para a histórica Liga dos Campeões. Os rebaixados foram West Brom, o Wolverhampton e também o Middlesbrough. O Manchester City ficou na 5ª, o Tottenham na 7ª, o Arsenal na 10ª e o Liverpool na 14ª.
Agora eu vou mostrar pra vocês os outros campeonatos, a Liga dos Campeões, como é que ficou, ó. A Emirates FA Cup ainda não aconteceu a final, é o Watford e Newcastle. E vamos ver o que mais tem aqui. A Carabao Cup a gente levou o título, foi o único título que a gente conseguiu levar esse ano, foi da Carabao Cup. Millwall venceu o Preston. A Copa Internacional Europeia, o Millwall venceu o Dijon. Foi aquela Copa no começo, né? Aquela pré-temporada. A Copa da Europa, o Bayern venceu por 5-0 o Liverpool. E agora vamos ver a Liga dos Campeões. A final é Real Madrid e Manchester City. Cara, que final da hora, meu irmão. E na Liga Europa, pra gente finalizar, o que a gente tá vendo aqui é Nice e Tottenham. Daqui a pouco eu mostro pra vocês quem foi campeão aí, tanto da Liga dos Campeões quanto da Liga Europa. O jogador do mês foi anunciado, foi o Eden Hazard, rapaziada. E o Newcastle foi o campeão da FA Cup, venceu, acho que era o Watford, né, que eles estavam contra. Isso mesmo, o Newcastle acabou sendo campeão aí da FA Cup, rapaziada. O melhor jogador da competição foi o Riyad Mahrez do Leicester City, cara, que da hora. Melhor jogador da FA Cup, beleza? O melhor jogador da Euroleague foi o Harry Kane, molecada. E o Spurs foi campeão da Euroleague. E na Liga dos Campeões, o Manchester City foi campeão, venceu a equipe do Real Madrid, rapaziada. E o jogador da Liga dos Campeões, o melhor jogador da Liga, foi o Leroy Sané, rapaziada. O moleque joga demais, né? Treininho DDBBB. O Van Heusden foi para 75 de over, rapaziada. E agora chegou a hora que eu queria falar para vocês. Encerrou o segundo ano do Millwall. Temos uma decisão a tomar, beleza? Como eu falei pra vocês, eu tô um pouco enjoado de Premier League, porque faz muito tempo, muitos modos carreira seguidos na Premier League. Mas vocês vão decidir. O link da votação tá aqui embaixo. Votem, tá bom? Porque geralmente tem, 8 mil visualizações, eu vou ver nos votos, tem 1.000. É um pouquinho mais que 10%, rapaziada. Então votem, porque é importantíssimo o seu voto, beleza? Eu vou deixar 3 opções para vocês. Vale lembrar que esse modo carreira foi criado antes de janeiro, foi criado lá para dezembro, então não tem atualização das transferências. Coutinho tá no Liverpool, o Aubameyang tá no Borussia, então tá tudo desatualizado esse modo carreira que a gente tá jogando atualmente com o Millwall. Então são 3 opções: ou a gente fica mais um ano para tentar vencer a Premier League e também vencer a Liga dos Campeões, ou opção 2. Podemos criar um novo modo carreira, daí eu vou decidir 3 times e vou fazer um vídeo novo para vocês decidirem desses 3 times que vamos começar, e não vai ser na Premier League, já posso adiantar para vocês, nem na Premier League e nem na La Liga, porque eu já tô jogando no Pro Evolution Soccer, beleza? E a terceira e última opção é a gente continuar aqui esse modo carreira, só que alterar o time. Eu fui convidado para ser técnico do Roma. Então podemos fazer esse terceiro ano e virar técnico da equipe do Roma. Vamos dar uma olhada na equipe, só para vocês poderem ter uma noção melhor, para poder votar em que opção que vocês querem, cara. Mas, por favor, votem, porque é muito importante. Um monte de gente não vota e acaba depois reclamando, mas se você não votou, não tem nem o que falar, né, mano? Tem que votar. Não esquece de votar não, que é importante pra caramba, beleza? Se vocês puderem aí, o link tá no primeiro comentário, aí no meu comentário, que já fica no primeiro comentário aí do vídeo, beleza? Vamos dar uma olhada na equipe do Roma, como é que está. O Alisson tá com 83 de over. Vamos começar aqui pelo gol, vai. O Alisson tá com 83 de over, ele tem o Bogdan Loban com 41 anos e o Skorupski com 28, não sabemos o overall deles. Daí na zaga tem o Calabrese, o Capradossi, o Eros de Santis, o Timmy Chandler, o Emerson, brasileiro que na vida real já foi vendido para o Chelsea, o Falasco, o Guiomber, o Federico Fazio com 82 de over, o Juan Jesus, o Rick Karsdorp, temos o Costas Manolas com 86 de over, o Kolarov, o Héctor Moreno com 80, o Plattenhardt, o Wendel, brasileiro, o Mustafa Sek e temos o Zukanovic. No meio-campo temos o Ross Barkley com 85, o Alessandro Bordin, o Douglas Costa com 82, o Corlu, o Durso, o De Rossi com 78 final de carreira, o Gonalons com 80, o Gerson brasileiro, o Takashi Inui, o Eric Lamela, o Gelson Martins está com 84, caramba, mano! José Maquin, o Nainggolan com 85, o Lorenzo Pellegrini,
o Matteo Ricci, o Bruno Pérez, o Kevin Strootman com 84, o Under com 21 anos. E no ataque temos o De Frel, o Dzeko com 79, o Iturbe, o El Shaarawy com 83, o Ponce e o Matias Rojas, o Daniel Sturridge com 82 de over, o Soleri, Tuminello, Sadiq Umar. Cara, timaço que essa molecada, que esse time da Roma tem. Só uns moleque bom pra caramba, cara. El Shaarawy e Gelson Martins, um em cada ponta. Meu Deus do céu, cara. Costas Manolas, Alisson na zaga. Bom, vocês que vão decidir, beleza? Não esquece de votar. O link tá no primeiro comentário, no meu comentário. Eu vou deixar em dois lugares pra ter certeza que vocês não vão esquecer. Tá na descrição e também tá no meu comentário, beleza? Ou ficamos mais um ano no Millwall, ou vamos para o Roma, ou vamos começar com um novo time e com as transferências já concretizadas. Devo fazer um novo vídeo colocando três times de opção pra vocês, beleza? Tamo junto, molecada. Valeu. Falou.